Tem alguma coisa ali, ó. Será o que é? Cuidado, que esse bicho aí pega, vai. Ei, o que é isso aí? Sei lá. Não sabe não? Não. O que é isso? Vou dar um zoom para ver se pega. Oxe, que é isso? Oxi. Que é isso? Tem aí? Oxi. Que é isso? Não é, nem parou. Sei. Parou? Parou, acho que não é nada não. Acho. Deve ser cachorro dentro, não? Não sei. Oxi. Oxi. Olha um filhote de hipopótamo, olha. Misturado com rinoceronte. Oxi. Oxi, uma ratazana. Oxe, esses bichos são perigosos. Olha um saruê de ureia. É um saruê de oco. Esses bichos são bravos. Oxe, bora sair daqui. Olha o bicho. Gente, você vê essas espécies.